Bom dia a todos, bem-vindos. Salientaremos muito do que tem sido a evolução a nível nacional e tentaremos demonstrar, com a ajuda de alguns profissionais, de diversas áreas distintas, o que poderá ser feito para o futuro próspero de quem apostou no Figo da Índia. A ideia base, para além de percorrermos diferentes tópicos relacionados com a vertente do Figo da Índia e o seu cultivo em Pomar, é darmos aqui o primeiro grande passo numa possível organização de produtores cooperativa. Porquê? Porque de há 3 anos a esta parte, a pergunta mais frequente que tem sido: como iremos coar a nossa fruta? A resposta é fácil. Seremos capazes de produzir com quantidade e qualidade? Estaremos prontos para trabalhar em comunidade e com objetivos comuns, sendo que o nosso vizinho não será mais um com quem iremos competir, mas estrategicamente fará parte do nosso bom desempenho geral. É a oportunidade de virmos aqui mostrar, ou demonstrar aquilo que temos feito, aquilo que se tem feito relativamente ao Figo da Índia, e tomar um pouco de noção, um pouco do pulso do que é que se está a passar. Uma das coisas que foi feita e que é de extrema importância, a meu ver, o ano passado, em 2013, foi um recenseamento junto dos produtores associados daquilo que está feito no terreno. Chegou-se à conclusão que, daquilo que foi a resposta a esse recenseamento, que haverá cerca de 70 hectares, não chega, 70 hectares plantados o ano passado, 2013. E 70 hectares é ridículo, é muito pouco, é muito pequeno. É normal que haja mais, mas eu prevejo que cheguemos aos 150 hectares, 200 que seja. E isto é bom termos noção do que é que estamos a falar, porque 200 hectares, se forem 200 hectares, não chega a ser aquilo que uma única empresa na Tunísia explora. E se formos para a Itália, está ali o Paulo Inglesa, que sabe melhor isto do que eu e do que todos nós, se formos para a Itália, por exemplo, a Sicília, que tem um tamanho menor do que todo o Alentejo, tem duas regiões que produzem figo com DOP. Uma dessas regiões tem, pelo menos, ao que sei, talvez seja mais, 1000 hectares de figo da Índia a produzir-se. Portanto, nós temos uma escala muito pequenina, ainda temos muito que crescer. E julgo que é esse o caminho. Em nome da Certis, queria em primeiro lugar agradecer à organização o amável convite que foi feito à Certis. Esta minha apresentação basicamente vai se situar em 3 pontos. Em primeiro lugar, explicar-vos o que é um organismo de controle e certificação. Em segundo lugar, como funciona, como atua. E em terceiro lugar, e terceiro ponto, como aderir à certificação. Uma unidade que muitas das pessoas, se calhar, ficam, mas o que é isto? Isto depois faz-se com
seriamente o que é que tipo de fertilizantes nós vamos colocar. Portanto, este... Encontram-se já alguns insetos capazes de espécie de mosquinha que ataca os ovos desta espécie, chamado Trichogramma fuentesi. Eu sou responsável pela unidade de forragem do Maio, que se dedica a tentar encontrar um modelo verdadeiramente sustentável de agricultura. E isso leva-nos a tentar a trabalhar num tipo de sistemas agrícolas que se denomina hoje essencialmente de agroecologia. O próximo orador vem-nos falar de uma vertente da Opuntia ficus indica na produção de biomassa e análise do teor de proteína em populações portuguesas. E a Carlos Reis. Esta espécie tem interesse não só para a alimentação humana, mas também para a alimentação animal. E é uma espécie muito interessante, particularmente em locais onde a disponibilidade de água é um fator limitante. Portanto, recentemente há um grande interesse por parte de agricultores e, na nossa perspectiva, é importante fazer um trabalho de colheita, de caracterização e avaliação de populações nacionais de figueira da Índia. Portanto, eu pertenço ao Instituto Nacional de Investigação Agrária e Veterinária, que tem sede em Oeiras, e, portanto, eu e os meus colegas vamos estudar duas atividades dentro desta medida da cooperação para a inovação. Portanto, uma é o fruto desidratado, portanto, estudo das características tecnológicas do fruto do figo da Índia desidratado. E outra medida, portanto, é uma plantação de pés-mãe que irão ser recolhidos pelo país. Falar do ficus como a característica e a abordagem económica no ponto de vista estatístico. Tem havido alguns problemas de dizerem, afinal, o que é ficus? É planta? É árvore? É o quê? É um cato? Ora bem, às vezes nós não nos interessa bem se é o quê, interessa-se o que é que produz. E neste momento, para nós, no meu caso, o Ministério da Agricultura, que trabalha diretamente com os serviços de estatística da União Europeia, há regulamentos e nós temos que uniformizar todas essas variações e nuances que vão aparecendo com atividades novas, velhas ou mais ou menos. Estamos a trabalhar com o figo na perspectiva de o valorizar de uma forma integrada. Trabalhamos com o fruto em si, e através do seu processamento mínimo, mas também pretendemos outras valorizações, nomeadamente dos resíduos do descasque, quer pensamos na produção de polpas para incorporação em sumos, nas compotas, ou também dos resíduos resultantes do descasque para o processamento mínimo, e também valorização dos resíduos resultantes da extração dos óleos, ou seja, das cascas, dos restos, os restos das sementes que ficam depois da extração dos óleos. E essa valorização estamos a trabalhar na pesquisa de compostos com algum interesse, com atividades biológicas, também através de pesquisa de algumas atividades biológicas nestes dois resíduos e também na procura de outro tipo de aplicações, como a avaliação do potencial para a produção de biodiesel e também para a aplicação na alimentação animal. O professor Paulo Inglese, que nos vai falar sobre armazenamento, refrigeração e embalamento do figo da Índia, baseado na sua experiência a nível da Itália e mundial nas várias instalações que ele tem acompanhado. Em 4 anos atrás, eu estive em Portugal com meu amigo, muito amigo, Jorge Van Kriken, em Marvão, como 50 pessoas, Jorge, não mais. Puede ser 100 personas, ninguno conocía nada del cactus. Y ahora aquí mucha gente que trabaja, mucha gente que planta, mucha gente que hace investigaciones. Esto me gusta muchísimo. Yo voy a hablar un poquito sobre el tema de la post cosecha y ahora y después del manejo de la plantación de cactus. Yo he trabajado sobre el cactus en los últimos 25 años, que es muy mucho. Este árbol, esto es, conoced esto es lo único árbol que ha llegado
dell'America praticamente, l'unico albero fruttale, hai aguacate e cactus, ma aguacate non è tan importante in Europa come il cactus. A livello mondiale la coltivazione del cactus è più importante per il foraggio che il frutto. E poi hai questa area che è il Mediterraneo. Non è possibile avere alcun dato su Marocco, Tunisia, Algeria e Egitto, però hai in Tunisia come più o meno 50.000 ettari di cactus per il frutto. E anche qui, in questa area, che è Etiopia, lo Horno, come si chiama? Horno d'Africa. Qui hai una... Los italianos daron il cactus alla fine del siglo XIX e ora hai come 2.000 a 2.500 ettari di cactus per l'autoconsumo, per la gente che va consumando nel Tigray, nel nord. Hai molta gente che come praticamente per 2-3 mesi solamente il frutto del cactus. In 1992 in Cile e poi in Guadalajara, in Messico, abbiamo un gruppo di investigatori di tutto il mondo, d'Italia, America, Cile, Sud America, Messico, 19 paesi del mondo, abbiamo costruito una rete, la rete internazionale di cooperazione internazionale scientifica e tecnica sopra la... In Messico si chiama tuna o nopal, noi si chiamiamo fico d'India o cactus. In questi 20 anni abbiamo fatto molte cose come i 3 volumi della FAO, che sono per me lo più importante a livello tecnico e per gli agricoltori di tutto il mondo, e newsletter e un montone di... de seminarios como esto en todo el mundo, y es, para mí es una increíble que esto es el primero en Portugal, es fantástico, pero yo estuve el primero en Etiopía, el primero en Marocco, el primero en muchos países, que esta es una cosa que está creciendo mucho. Y estas son todas el país del mundo que participan a la red del cactus. Yo ahora soy el por la segunda vez el coordinador mundial de la red, y lunes me voy en Jordania, en Amán, para un encuentro sobre el primer encuentro sobre el cactus en Jordania. Esto, por ejemplo, es Tigray, Etiopía. Mira, la gente va en el campo, en el medio ambiente, cosechando la fruta. Es una cosa increíble a nivel de sobrevivencia, como se dice. Toda la gente va... hay como más o menos 200.000 personas que van al norte del Tigray para consumar el fruto de cactus. Un montón de gente que emigra prácticamente en el norte de la Etiopía al periodo. En esta es una altura de 3.000 metros a nivel del mar. Ok. Y esto es la isla de Sicilia. Nosotros... Hay una variabilidad muy grande en el cactus en todo el mundo, pero no en el Mediterráneo. Estas son algunas diferencias entre la variedad de cactus. Todo esto es Opuntia ficus indica, porque hay otras opuncias que se pueden comer, pero la única a nivel comercial es Opuntia ficus indica. Y prácticamente la mayor variabilidad en el mundo es en México y después en Sudáfrica, y un poquito en el Mediterráneo, en Italia, en Sicilia, máximamente en Sicilia. No hay... Esto es la hermana, es la pitaya, la única producción a nivel comercial muy fuerte es en Vietnam e Israel. Israel ha una investigación tremenda de nivel altísimo, y se puede, esos frutos se puede encontrar en New York, como en todo el mundo, prácticamente en todo el mundo, donde hay comunidad de Far East, de Tailandia o Vietnam o Camboya o países como esos. No hay poquísima actividad de mejoría genética. La única es
En los Estados Unidos, en México, un poquito Italia, yo lo he hecho un poquito, pero no muy buena. Y por lo máximo objetivo es la reducción de las semillas, del tamaño de las semillas o del número de las semillas, de la cantidad de las semillas. En todo el mundo, esto es el cuadro general de la producción de cactus en el mundo. Hay la producción que es la producción estiva, la roja, y la amarilla la producción de otoño. Esta es la producción de invierno. ¿De? ¿Cómo se dice? Invierno, sí. En alguna veces es natural. Por ejemplo, en Salinas, en California, el cactus tiene la capacidad de floración 2, 3, 4 veces. Lo mismo pasa en Chile, ma non in Italia o a livello del Mediterraneo o México. In tutto lo altro, in Italia, in South Africa e in Israele, la seconda o la terza produzione è artificiale. Ed è una tecnologia che si è sviluppata in Italia nel siglo passato. Hay alguna varietà di color, ma non molta. Alguna variedad de color en el rojo, que puede ser muy rojo o rosado. Y hay la única verde que es en Chile. Ese es el único fruto de verde que hay de cactus en el mundo, es en Chile, no existe en nuestro país, no existe. Y hay otra en Perú que es muy verde, como el kiwi, que es fantástica. Ese es verde, blanco-verde. El tema del color es muy importante porque el color deriva de este pigmento que es uno de los antioxidantes más importantes del mundo vegetal. Esto es, por ejemplo, en la barbabietola de azúcar, que no tengo idea cómo se dice en inglés. Quella là, esta, però è l'unico frutto con la beta-cianina. La beta-cianina sono molto, molto, molto importante e hay una variazione molto forte a livello di varietà di cactus con il livello di beta-cianina. Non hai molta variabilità nel livello di azúcares e non hai molta variabilità, se hai variabilità nel peso, non hai molta variabilità nella percentuale di pulpa. La percentuale di pulpa di un frutto di alta qualità di cactus non è meno che il 55%. Un frutto molto buono tiene che avere 60 y 65%. Questo è un frutto perfetto. E la sombra, lo más la planta tiene sombra, lo más il frutto è piccolo e la differenza tra la planta è grande, molto grande. Entonces, cuando se va a imaginar una plantación nueva, o la poda, o la arquitectura de la planta, es muy importante de pensar que la planta necesita luz. No muchísima luz, pero no quiere sombra. Si hay sombra, hay menor fertilidad, mejor variabilidad, una reducción del tamaño muy fuerte, de porcentaje de flesh. The cactus is a non-climateric fruit. No ha una respiración muy baja. Esta es una cosa muy importante. Es un fruto tropical y no quiere temperaturas que son menor que 8, 6, 8, 8 grados. No se puede conservar el fruto en el frigo, en el fridge, o a 0, 2, 3, 4 grados. Pero no se puede hablar de cosecha si no se habla de la cosecha y del crecimiento del fruto. Por ejemplo, el fruto de verano son muy sensibles al frío, más que los frutos de otoño, porque el calor de campo, el calor que se acumula en el crecimiento, el frutto in questo periodo matura molto rapidamente e lo più veloce è la maturezza e lo più difficile è la post cosecha. Questa è la Mediterranean fruit fly, la mosca, che è molto difficile. Este anno è stato incredibile,
Não é, eu não me ocupo de insectos, não me gustam. Pero se puede tener un problema porque a esta temperatura la larva se desarrolla entre el fruto. Gracias. Usually, and how do you do it in questions of estão a animais em alturas de grande seca. Como surgiu a nossa produção a nível de transformação com o figo da Índia. Até o final em que se dá uma utilização. Oportunidade de sentir depois o aroma final que é utilizado nos produtos. Alimentação humana, alimentação animal, já aqui tivemos palestras sobre isto. Sebes vivas e enriquece também os solos. Adquire e o alimento que não prejudica o meio ambiente nem o bem-estar animal. Um conjunto de empresas que acredita, como já se falou aqui hoje, que é preciso estarmos juntos. Mas a organização comercial é fundamental para poderem avançar. Isto é, o realizar dinheiro da venda da vossa produção é a única coisa que vos vai poder fazer andar para a frente. Tivemos outro projeto que tinha mais a ver com a parte da valorização, da promoção e da internacionalização do nosso produto. Que em boa hora, eventualmente, chegue esta iniciativa para congregar os esforços e congregar tudo aquilo que não tenho dúvida alguma que são os anseios da maior parte das pessoas que aqui estão. The idea that people is going to develop a business with agriculture, but they have to be aware that agriculture is not the easiest business in your life because it depends on environmental condition, and plants are living beings, are not plastic. I think the group that invited me did a great job in joining so many people here. I thought there were more than 300 people, and it is really impressive. I'm really happy to be here. Nós sabíamos que havia esta necessidade, mas este trabalho é um trabalho um bocadinho exaustivo e como podes ver, nós estamos aqui há mais de 12 horas a trabalhar. Nós éramos 3 horas da manhã, ainda estávamos aqui a tentar organizar isto. E acho que há algumas outras identidades que poderão, a partir daqui, pegar nestas temáticas e trazer para outro recinto o segundo encontro. Não digo que alguns destes organizadores não possam estar nesse mesmo segundo encontro, mas de qualquer maneira acho que, pronto, se calhar temos que deixar também que alguém sinta essa vontade e o faça. Que é uma mais-valia o facto de haver estes eventos e os parabéns à organização pelo primeiro encontro. Uma grande equipa também por trás de nós a ajudar-nos em tudo, não só no dia-a-dia, mas nas nossas reuniões, os cartazes foram feitos, os conselhos que nos deram, a Câmara de Évora também, é claro, sem deixar de pensar, a Crédito Agrícola e todo o leque de patrocínios que tivemos, que sem eles não seria possível este evento. Em nome desta equipa toda, acho que agradecemos e vemos-nos para o ano. Sim? Não, vemos-nos para o ano já que é cooperativa, ou não? Claro. É cooperativa. Está tudo? Agradeço aos patrocinadores. Então eu disse. Não, eu agradeci. Temos aqui estes pebretes fantásticos. Temos aqui um azeite fantástico do Alentejo. Temos aqui um vinho tremendo. Solar dos Lobos. Tinto e branco. Os enchidos holandroenses. Os enchidos. Teresa, estás mais à vontade. Ajuda aqui. E os queijinhos. Os queijinhos. Mas este é o licorzinho do figo da Índia. Este aqui.
portanto, à vossa e à organização e que seja os capotes e Os capotes e mocha. Fiquem em dia para a frente.